questão mais importante que nós temos que discutir no momento é o auxílio emergencial para o povo brasileiro. Esse auxílio emergencial, evidentemente, não pode ser essa miséria de R$ 250. Nós sabemos o impacto que teve os R$ 600 para a dinamização da economia, para a redução da pobreza e para a sustentação do povo durante a pandemia. Então, nesse momento, nós temos que discutir isso, mas não a troca dessa PEC emergencial. É um absurdo que o governo esteja tentando simplesmente desvincular as verbas da saúde e da educação. Essa é uma luta histórica no nosso país, a luta pela educação. Mais verbas para a educação que falta, eles querem reduzir, deixar o arbítrio de prefeitos, governadores do governo federal, o investimento em educação. Esse governo trabalha contra a educação, a mesma coisa na pandemia da saúde, você limitar, diminuir, reduzir verbas para a saúde, isso é um atentado, um genocídio. Então nós não podemos acatar nem aceitar que isso seja vinculado, isso é criminoso. Nós somos radicalmente contra a desvinculação. Só quem não conhece a história da vinculação no nosso país, sempre houve na educação, desde a Lei Calmon, a Constituição Federal, as constituições estaduais, e assim mesmo nós sabemos que o Fundeb hoje depende, evidentemente, dessa vinculação. Isso aí é um tapa na cara do Fundeb, o que significa dizer que é um tapa na cara da Câmara dos Deputados, que aprovou por quase unanimidade o Fundeb. Então, na saúde é a mesma coisa. Ao invés do governo cuidar de vacina, ao invés do governo cuidar da saúde da população, ele manda tomar cloroquina. Então, se não tivesse um sistema único, público, universal de saúde, não sei onde o Brasil estaria hoje. Nós já temos 250 mil mortos. Então, a PEC que quer vincular tem que ser repudiada, desvincular educação e saúde tem que ser repudiada pela Câmara dos Deputados. Nós estaremos discutindo isso todos os dias. Nós não aceitamos a chantagem, que é tratar do auxílio emergencial retirando dos pobres, ou seja, retirando da educação e da saúde e também do funcionalismo público. Nós temos que taxar as grandes heranças, fortunas, lucros e dividendos e fazer uma grande reforma tributária taxando os mais ricos. É isso que nós precisamos fazer aqui na Câmara dos Deputados. Obrigado, presidente.